Esse coisa é onde o gato faz cocô e depois ele roda sozinho. Ele gira e o cocô cai lá embaixo. Aí agora lá, a terra volta. Aí, pessoal, isso é um lugar onde os gatos fazem cocô aqui no apartamento e ele é elétrico, ele gira sozinho. Embaixo tem um lugar que põe a sacola aonde o cocô cai. Eu tinha tirado, agora eu vou tirar de novo, eu tirar para pôr a sacola. Tinha cocô, tava limpo, caiu só umas areinhas, aí agora eu vou limpar. Ok, esse é mais um vídeo, e ali tá ele, ó. Ele não, ela, a Carmen. Né, Carmen? Vem aqui, Carmen. Carmen. Carmen.